uma sexta-feira de tarde, o sol se põe no horizonte. Enquanto os Hello Kitty fãs estão humilhando nubes sem dentes no Brawlhalla. Patinha curta, não se iluda, isso aqui é Hello Kitty fãs. Todos os dias dormindo na piscina, espalmando máfia russa mais que o Judas todo dia. É só espanco que os caras vão precisar de medicina. Meu mano sabe explicar pra eles. Sou o sapo, como sapato. De segunda a sexta, com queijo, coalho, espanco, roupa descalço. Esse é meu duro, eu tô Garou, meu tu é muito bom, porra. Andou os descalços no Tietê e não pego HIV. Fala mal do meu duo. Fala mal. Depois desse eu passo pro Marco Falso. Então piranha, eu sou o Marcão. Melhor o excesso ver se fica na sua. Porque senão vou largar. Mesmo de burro rodar nem pente. Eu jogo assim com FPS. E mesmo assim me sinto pra jogar. Oh não! Hats, não me entenda nem mesmo de sua. Pera, Marcão já te disse. Eu sou o verdadeiro e você é o falso. Tirei as crianças da sala. Meu. E agora que quem voz fala. Meu. Eu sou o dono da Val. Piranha, meu nome, ô Otair. Nossa. Enquanto você só fica spamando D. E eu só fico humilhando. Meu. Quanto tem mais aqui? De manhã eu me é o Hulk. Tem volta. Chupei o rabo do Hulk. Deixa o Hulk pelado. Exame de prostota. Sem estudar. E você aí nem desce o exame de que vai tirar. Quando eu parei, meu Jojo para estar aqui. Me fala de que eu sou de Mandaguari. Respeita meu mano, eu sou o Ryoka. Eu sou hack no hack, o computador do Bolsonaro. E descobri que ele é ouro no Brawlhalla. Já melhor que você que é um bolo. Eu não preciso disso, de manhã eu assisto meu Jojo. Eu quebrei minha coluna só para ficar igual Johnny Justa. Tá foda, caralho. Mas tem outro. Espero. Vai, bota a carinha. Bota a carinha. Bota a carinha. Humilhando os nubes sem cadeira. Isso só significa uma coisa. Otaku é bobão, cabeça de melão. Você compre e fique de aviso. A gente vai pular, a gente vai jogar a maior grava. Não! Ai, não é. Morte. Não, é batedeira! Ele tá em fogueira!